João Zoli choca ao dizer que quer desistir do jogo e Luane Dias tenta evitar. Passar meses confinado com pessoas que têm personalidades diferentes não é uma tarefa nada fácil. João Zoli, que faz parte do elenco da atual temporada de A Fazenda, confessou não estar mais aguentando ficar na casa e pensa em desistir da disputa pelo prêmio milionário. Eu quero muito estar aqui, mas ontem eu tive muita vontade de ir embora. Acontecem umas paradas que você fica, nossa mano, disse ele durante conversa na manhã deste sábado, 13 de outubro, com Luane Dias. Mas o que está acontecendo? Eu também não estou mais aguentando, questionou a youtuber. Eu sinto muito um ar de superioridade aqui, mas nós somos todos iguais, declarou o modelo. Eu percebo isso muito no olhar e no jeito de falar. Não enaltece as pessoas, concordou a Peua. Mas quando eu chutar o balde também, disse João Zoli, eu falo com a Gabi que quando tem uma briga, eu olho para você. Você está tremendo. Eu também fico assim, mas é bom estar aqui para aprender essas coisas, disse ela. João Zoli aproveitou para fazer uma reflexão sobre o motivo que o levou a participar da disputa pelo prêmio milionário. Eu sei que isso aqui pode mudar a minha vida e o meu trabalho. Talvez já esteja mudando. Antes eu nunca fiz nada de irrelevante, foi sempre quase. Agora eu tenho uma chance, falou o modelo.